Bom dia, galera. Vou mostrar para vocês onde nós estamos. Nós paramos aqui na Lagoa da Conceição, em Florianópolis, para fazer o nosso almoço, né? Que vai rolar o nosso almoço aqui. E vou mostrar para vocês onde nós estamos. E olha o lugarzinho que nós estamos aqui, gente. Que delícia! O Eduardo tá ali almoçando. E a gente aqui, ó, janelinha aberta para a Lagoa da Conceição. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems, I thought we could fix them, but we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Chegamos aqui em Armação, a igreja, estacionamos ali e a igreja da pracinha. Nós vamos pegar um deck que vai até lá na Morrinha. Olha! Diz o nome. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Essa é a Praia do Matadeiro, uma das praias mais bonitas do Brasil, pela pesquisa que eu vi. Tá bem azulzinha a água, hein? Essa aqui é a Praia do Matadeiro, a gente consegue atravessar para lá. Tem um caminhozinho, vou chegar na Praia do Matadeiro. O problema é que a maré subiu agora e a água tá gelada demais, então a gente não vai para lá. Mas eu já fiz um vídeo aí no passado desse lugar e a gente foi andando até na Praia do Matadeiro. Na temporada isso aqui enche demais, demais, demais. Meu Deus, é muita gente vem para cá. Mas agora como tá frio, tá bem tranquilo, não tem quase ninguém. A gente conseguiu até estacionar na pracinha ali, coisa rara, hein, de a gente conseguir. Então, galera, quando a gente vem aqui no verão, ali embaixo, essas pedras ali, ó, formam as piscinas bem gostosas pra gente tomar banho, né? Mas agora tá um frio de lascar. E lá, aquela ilha lá, não sei se vocês vão conseguir ver, aqui, ó, é uma ilha, é a famosa Ilha do Campeche. A embarcação sai daqui da praia de Armação, de barco, que demora uns 35 minutos para chegar, ou dá pra vir pela praia do Campeche lá, que é o aquelas lanchas bem rapidinho. Mas a gente sempre foi, nós fomos duas vezes, e as duas vezes que nós fomos, nós pegamos a embarcação aqui. Gente, esse mar é lindo demais.
Olha a cor dessa água. É um dos lugares favoritos meu, é aqui. É muito top aqui. A gente gosta muito desse lugar. E aqui é uma ilhota. A gente vem pelo deck e chega aqui, ó. Top, gente. Esse lugar é lindo. Nós gostamos demais. E ali é onde sai o embarque da Ilha do Campeche. Praia de Armação, que eu vou finalizando o nosso vídeo, a gente já tá indo. A gente volta sempre, porque esse lugar é top demais. Se você vier para Florianópolis, não deixe de conhecer esse lugar, tá? Porque é muito bonito. E você, se você não é inscrito no nosso canal, já se inscreve, deixa aquele like, faz um comentário para nos ajudar, beleza? Forget about tomorrow.